Há muito tempo, há mais ou menos uns 20 anos, um caminhoneiro pernambucano me abandonou na porta da minha casa. Você era magra, menos de 40 quilos, usava um vestido florido, tinha nos braços um menino. Meu Deus, quando eu vi aquilo, completamente desamparada, suada e com fome, perguntei qual o seu nome. Você não dizia nada, seus olhos lacrimejavam. Eu estava sem camisa, era quarta-feira de cinzas. Fiquei comovido e aceitei ser seu marido. Adotei o seu filhinho e dividimos mariola no carpete lá na sala. Você preparava minha comida, eu te chamava de querida. Era a fase mais feliz da minha vida. Até que um belo dia, houve uma discussão no jardim. Ele te xingava e te batia, você dizia que era tudo pra ele.